Esse vídeo é para quem é apaixonado por decolagem. Meu filho, aeroporto Santa Genoveva, Goiânia, Goiás, Brasil. Ó o moleque aí, ó. Olha o foguete, uma bomba. Ó, saiu do chão, saiu. Agora vai, ó. Eita, rapaz, foguete, bomba. E aí, você já andou de avião? Se nunca andou, tem coragem ou não? Ó, sumiu, vai com Deus.